A concentração que vem de Van Dijk. Ele partiu para a bola de pé direito. Rapaz, e olha que o Kepa estava mais para aquele lado. Se corta aqui as soluções, Murato. Jardel nem sequer toma balanço. Vai ser tipo futebol de salão. Jardel. Esse foi o Renato. E ele bate para o gol. Tenente Rogério, para bater o garoto Neymar, pé direito na bola, deu paradinha, gol! Oh, it's a